Vereador Marcelo Lanzarin é natural do Rio de Janeiro, tem 50 anos e foi reeleito para o terceiro mandato no Legislativo. Formado em medicina, já atuou em Blumenau em várias áreas da saúde, como médico na rede municipal, coordenador das unidades, gerente de atenção básica e diretor de ações em saúde. Além disso, foi por duas vezes secretário municipal de saúde, sendo uma das principais ações a informatização do SUS. Ele agradece a votação expressiva que teve e comenta os projetos para o próximo pleito. Eu fiquei muito feliz, quero aproveitar e agradecer a todas as pessoas que confiaram no nosso trabalho. Foram 4.016 votos, a minha maior votação desde que eu comecei a participar das eleições. E eu fico muito feliz porque isso de fato é o resultado de um trabalho, o reconhecimento do esforço que a gente tem feito pela saúde aqui em Blumenau. Mas não só a saúde, a gente acaba discutindo diversos outros temas relacionados aqui à nossa cidade. Então eu fico muito feliz de ter a oportunidade de estar de volta à Câmara de Vereadores e continuar defendendo essas bandeiras da saúde, mobilidade, inovação, tecnologia, que são áreas que eu gosto muito, que eu discuto muito, não só na Câmara, mas enquanto secretário de Saúde também tive a oportunidade de, na prática, implantar essas ações aqui em Blumenau. E agora, quais as ações, os projetos para esse próximo mandato? Bom, eu tive a oportunidade de estar secretário de saúde nos últimos 2 anos, né? A pedido do prefeito Mário, da vice-prefeita Regina, eu me desincompatibilizei das minhas atividades como vereador e nos últimos 2 anos eu estive à frente da Secretaria de Saúde. Então, eu sempre defendi muito o uso da tecnologia a favor da população. Quando eu fui secretário de saúde, a primeira vez nós informatizamos o Sistema Único de Saúde aqui em Blumenau. Nós temos um sistema próprio de prontuário eletrônico, tem mais de 10 anos de registro de atendimento à população. E agora, no meu retorno à saúde, além das diversas ações que nós desencadeamos, demandas muito importantes que a gente encontrou lá, nós também definimos mais uma vez incorporar a tecnologia a nosso favor e implantamos o Alô Saúde em Blumenau. Isso é telemedicina. Hoje qualquer pessoa que mora em Blumenau pode, através do 0800-686-6000, realizar uma consulta médica por videochamada, receber a receita no seu WhatsApp, solicitação de exame pelo WhatsApp. Então isso auxilia muito o acesso a atendimento à saúde aqui na nossa cidade. Hoje são quase 5 mil atendimentos médicos por mês realizados por telemedicina aqui em Blumenau. Mas nós temos outras ações e eu pretendo, ao longo desse mandato também, ampliar a discussão e justamente na área que nós enfrentamos hoje uma das maiores dificuldades, que é justamente a questão do apoio, do atendimento às pessoas do espectro autista. Enquanto secretários, nós começamos essa discussão e nós precisamos, de fato, ter um centro especializado de atendimento para esse público aqui na nossa cidade. É isso que nós planejamos enquanto secretários. Apesar, né, do pouco tempo, nós não conseguimos ainda definitivamente implantar esse serviço, mas já adiantamos esse processo e eu pretendo continuar defendendo isso aqui na Câmara.